Muitos e muitas, sejam bem-vindos ao canal. Desse lado esquerdo, ou desse lado direito, ou do lado esquerdo, faça a sua inscrição. Desse lado na campainha, para você receber as nossas notificações. Crédito para FKZ na imagem, o CAS no áudio. Hoje nós vamos falar de um barulho que vem acontecendo na minha scooter. E lembrando, não interessa a scooter que você tenha. O importante é você curtir a sua scooter, para aquele tamanho ideal, preço ideal, que faça no seu dia a dia ficar show de bola você ter uma scooter. O que eu descobri nesses dias é assim, venho fazendo um barulho muito forte simplesmente quando eu passo com a minha PCX em alguns declives, algumas variações de piso, vindo um barulho muito forte daqui, ó. Acompanha comigo, ó. Esse aqui, pessoal, é a tampa do tanque de combustível. E isso vem incomodando demais. Então, mais uma vez, uma solução caseira, simples, porque não adianta você levar na concessionária, que eles não vão resolver isso. Vai ser uma coisa que vai te transtornar de levar na concessionária, sendo que você pode resolver em casa. Então vamos lá para a lista de material, vai ser muito simples. Vamos lá. Muitas e muitos. Uma tesoura e novamente vocês vão perceber que é uma fita adesiva com uma espuma. Tá vendo? Você encontra em loja de R$ 1,99, artefatos de borracha. Essa vai ser a solução, ou este vai ser o remédio do barulho que vem acontecendo na tampa de combustível da PCX. Tá bom? Vamos lá? Muitas e muitos. Tá aqui, cortei os pedaços necessários, né, da espuma. Então vamos lá. Vou abrir o tanque. Nessa parte aqui, ó, você vem, coloca a espuminha. Também não vai afetar aqui, ó, o funcionamento dela. Não vai interromper aqui na hora que você precisa tirar a tampa. Então tá aqui, vem, fechou. E ó, parou o barulho da tampa da PCX. Viu? Funciona normal, não atrapalha o seu funcionamento e não faz mais barulho, só o barulho da minha mão. Tá bom? Muitas e muitos, mais uma vez, estamos juntos. Obrigado aí pela inscrição no meu canal. Novamente, vai lá para receber as notificações no sininho e conto com vocês. Até o próximo vídeo. Um abraço, tchau!